É isso aí, rapaziada, que acompanha o trabalho emersonbrasamusic.com.br, beleza? Tem esses três banjos aqui, a pronta entrega pra você aí. Banjo, caixa de 5 aqui, bonitão e marfim, beleza? Exclusividade emersonbrasamusic.com.br. Mais um banjo aqui, caixa de 8, pra você tá comprando na minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br. Pode pagar em até 12 vezes no cartão aí, beleza? E aqui o banjo, caixa de 10 aí, beleza? Marfim também, banjão bonito, caixa. @gmail.com. Os três banjos aí, caixa de 5, caixa de 8 e banjo caixa de 10 aí. Valeu? Um abraço.